nós temos uma excelente notícia para dar ao povo da cidade. A gente está em breve lançando o edital de licitação para que a gente possa fazer ampliação do terminal. O desejo antigo da população, que vai melhorar a acessibilidade, vai potencializar o aeroporto e fazer com que a gente possa oferecer um aeroporto de melhor qualidade à população, mas, sobretudo, o turista que vem visitar Maringá e toda a região. E, além disso, um conjunto de ações que vão fortalecer cada vez mais o aeroporto de Maringá, que hoje é uma referência do Brasil. Mas eu estou muito feliz pela essa revitalização completa do aeroporto de Maringá e, juntamente com o prefeito Ulisses Maia, nós estamos conquistando aqui no Ministério do Aeroporto. Muito obrigado. Obrigado, ministro. Prazer aí, senhor, atender essa demanda da comunidade de Maringá, o deputado Nishimori, sempre representando a nossa cidade. E olha aí que notícia boa. E, se Deus quiser, no final do ano, até o final do ano, o ministro é nosso convidado para a gente fazer a licitação do aeroporto e muitas outras conquistas. Obrigado, ministro. A sua força e juventude trazendo ânima, garra e disposição para o Norte Paraná. Prefeito, conto com a gente. Parabéns a todos.